Boa noite. Metemos um louvor para trabalhar o espírito das pessoas também, para no final darem uma oferta básica. Vamos ajudar na obra do Senhor. A obra do Senhor está mal. Eu acho que a coisa mais difícil da vida é quando um funcionário já usa a casa de banho do escritório. Vocês já usaram a casa de banho do escritório para defecar? E a do trabalho? Já? Você é corajoso, é? Chefe, tem muita coragem. Na casa de banho do escritório, defecar, sair mesmo dos colegas a trabalhar normalmente. Eu fiz isso na semana passada e é difícil. Fui no escritório do Goza aqui, estava com um desconforto abdominal. Fui lá no escritório, cumprimentei o Ladilson, peguei o PC, abri. Como estava com desconforto, falei, vou ir na casa de banho urinar. Só que eu vi, não, isso não é só urina. Essa urina estava estranha. Fui lá, defequei, saí da casa de banho, sentei. 5 minutos depois o Tiago apareceu. Tiago, a Renata, a Lourdes. Tiago sentou, a Renata disse, vou indo à casa de banho e urinar. 3 minutos depois a Renata veio a gritar, querem me matar, meu Deus? Me assim, qual é a pessoa que usou essa casa de banho? Eu fiquei assim, Tiago levantou, Ladilson. Eu já ando te falar, Ladilson, não é assim. Ladilson estava reclamando. Tiago, não sou eu, não sou eu. Eu levantei. Olha, se não é você, aqui só tem Tiago e eu. Quem foi? Ele estava me olhando. Não sou eu. O Tiago disse, Ladilson, deixa desse hábito. Eu falei, Ladilson, quando você comete, cala a boca, escuta. Eu fui no hospital e me encontrei com uma pessoa que deve. Me deve algum tempo. O angolano quando deve é feiticeiro, é? O que me admira é como ele vem pedir o dinheiro. Ele pode beber, vai chegar, mano. Ainda bem que te encontrei, é? Tô numa aflição, se ele fala, mano, bebe. Mano, esse problema que eu tenho até nem dá vontade de beber. Se ele fala, ué, qual é a ideia? Eu preciso só de um cumbu, quero fazer isso. Você lhe empresta o dinheiro. Ele fala, não, no dia X vou te dar. Mano, dia X passa. Quando você se encontra, ué, o cumbu. Não vou te dar, mas não posso te dar metade. Eu te dei completo. Eles são sempre assim, eu te dei completo, vou te dar completo. Não se preocupa, só vou te dar completo. Eu estava pensando, mano, até me dar completo. Depois começa a te esquivar, ué. E normalmente eles ficam em silêncio. É porque a sala está em silêncio. Quando fala de clap, todo mundo fica, não. Clap não. Boa noite. Foda-se. Porra, até vão dormir melhor, caraças. Olha, por acaso estava a caminho daqui e tinha um lugar para estacionar. E estava eu e estava um Lexus. Era de um político. E ele ficou com o lugar, porque estava escrito reservado para deficientes. Não, porque eu não sei se sabem, eu sou muito educado. E então, aquela parte, aquele bolo do orçamento que roubaram foi todo para a minha casa. Então, eu tenho sempre essa tendência. Eu sou muito educado e não sei se vocês sabem, aqui no país, quem é educado normalmente tem muita influência. Porque roubou o dinheiro todo, então tem influência. Nesse processo, alguém me convidou para ir à Assembleia. E porque eu desconfio sempre daqueles marimbondos, falei com o meu primo, que por acaso é da PGR, para ir comigo. A caminho de lá, eu ligo para o Madia que me convidou. Alô, Nando, avisa aí o Norberto, se faz favor, para preparar o moé, que é para fazermos a feijoada. O Nando, tranquilamente, João Pinto, sabes quem é que tem mais perto, né? Espreita aí para ver se o Tizi está a vir. O João Pinto foi à janela e viu-me chegar. Ele a ver, começa, ai minha mãe, ai minha mãe, ai minha mãe. O Nando, bem relaxado da vida. João Pinto, é o quê? Quando o João Pinto vai para responder, eu entro com o meu primo, que é da PGR, que começa a cantar. Ninguém foge, ninguém foge, ninguém foge. Não obstante, passou alguns dias, estava com uma dama. Estávamos no remo, como vocês sabem, o meu mambo é máximo 30 segundos, estava lá, tá, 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 tá.
começo a sentir que a Garina está com uns movimentos diferentes. E eu, uou, espera aí. Garina, estás-te a vir? E ela, sim, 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 sim. E eu, what? Sou educado. Queres que eu pare? E ela, não, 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 não. O tempo estava a passar. Fizeram música. Basicamente, os coduristas é a minha custa. Continuei a parar. 35, fui para os 45 segundos. Loucura. Pumba, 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 pumba. A Garina diz que está a vir. Mas vocês, não sei se sabem, quando a mulher está a dizer que está vindo, nem foi tomar banho. O nigga estava todo fodido, porra. Daqui a um bocado eu que me venho. Como é? Ainda demoras? E ela, é já. Educado, outra vez, saquei o mamo. E ela, o pintinho. Boa noite. Como é que vocês estão? Tão bem? Entraram bem em dezembro? Quero saber, entraram bem? Como é que estava o último estágio do jogo 2020? Vamos perder, né? O último estágio é mais difícil. Mas 2020 não. Estou a esquecer já os problemas. Dezembro começou bem. O réu dele reclamou que alguém apagou as músicas dele. Já é um bom sinal. Primeira coisa positiva de 2020. Né? Um grande. Falta procurar o que apagou para quê? Se alguém tiver o IBAN dele, manda só, tem mais uns trabalhos para ele fazer. Eu não sabia, só fiquei sabendo ontem. Afinal, o dia da OPA é por causa do Angula. Eu estudei o mambo do Angula boi de ano e não sabia. Só a internet mesmo para me chamar a atenção desse mambo. Mas o mambo que eu sempre soube, que sempre se comentou nos bairros, não sei o que, os nossos avós, é que o Angula morreu 1 de dezembro de 1968. E isso foi um domingo. Ontem, quando eu vi a publicação, fui mesmo buscar o calendário de 68. E vi, e não é que era mesmo domingo? Eu falei, domingo. Estava a fazer aqui na escola. Agora nem a toca, quando os mais velhos nos falam que a quarta do colono mesmo é mais forte que a nossa. Você que fala, no grupo de estudo, né? Aí vem do recurso, também tem que saber. Não, mas ele estava a fazer a quarta do colono, por isso que os mais velhos falam, eu fiz a quarta do colono. A quarta do colono tem mais força que o médio de hoje em dia, porque estudavam até domingo. Nós no sábado não estudávamos. E nós temos que agradecer, se calhar é por causa da morte dele, que tiraram aula os domingos. Então até hoje já não estudo ao domingo, graças ao Angula. Algo que eu estou na dúvida, estou boa na dúvida. Epa, nós já temos um costume de não acreditar muito no que o MPLA fala. Mas se calhar pode ser verdade. Mas sendo o MPLA, você vê se a história pode ser fingida. Mas também era uma história para o livro. Se calhar também a pessoa que escreveu o livro mentiu o MPLA. O MPLA leu o livro da quarta, acreditou, então esse mundo é guerreiro. Porque no livro a pessoa está escrevendo ficção, só meteu para 1 de dezembro de 68, esqueceu de consultar, o MPLA leu. Está fixe. Eu no livro da quarta, Savimbi morreu em 2004. É ficção, liberdade artística. Mas já, tipo, eu fiquei a ver esse mambo dos signos, não existe nada, 12, são 13. Mas é só algo que nunca me importou. Mas estava assim a ler, fiquei a ler, e são 13 signos. Falei, deixa ainda ver qual é o meu. Falei, porra, não devia ler essa merda. Um signo é câncer. Fiquei bem decepcionado com essa matéria, câncer. E eu fiquei a ver, tentava ler os mamos sobre signos, tem outros signos bons. Eu vi lá balança, leão, gêmeos, só de câncer. Pô, depois não falei da quem é de câncer, não apanha mais câncer, já não morre de câncer. Não, não faz diferença nenhuma, é só uma merda que eu vou acordar mal disposto a escrever. De peixe, pronto, de peixe não morre mais afogado. Boa noite. Pô, aplausos são esses? Só tem cotingo na plateia, ok? Pô, sai que é difícil vos ver. Tá tudo bem? Eu sou o Miro Vemba, né? Pra quem não me conhece, quem me conhece aqui? Com aplausos, porque não tô a ver ninguém. Nesse lado me conhecem mais. Esse lado não me conhece, porque ser humorista é difícil, sabe? É muito difícil. Fazer rir pessoas que você não conhece, ainda mais aqui que você nem vê.
complicado. É fudido, porque esse trabalho de fazer rir. A Wiki te liga, eu já me ligando num gajo. Como é abrir o meu bar e tal. É pra encher boa sexta-feira. Tem bebida, tem petisco. Ei! Porra, esse não é número do Ladilson. Ei! Mas o dia que eu fiquei fudido mesmo, uma J, acho que é da LS. Eu tava organizando um festival. Ligou pra mim. Yeah, como é? Miro Vemba, né? Yeah. Daqui é homem da LS. Tipo, a mim tem que estar já da LS. Berrou. Você já cobra. Ei, isso não é azar na minha vida. Você já cobra. Eu disse, ah, cobro. Você é novo talento, puto. Você tá começando agora, também já quer cobrar, não sei o quê. Ei. Não, estamos organizando um festival fixe. Vai estar lá boa de gente, que som, TVzinho, WhatsApp, aquilo vai dar mesmo a tua imagem vai passar, moneque, qual é a ideia? Queremos te promover, sou já você, o LS. Ei, tudo pra me chantagear, sempre meter o LS. Ei, eu parei mesmo, bem friamente lhe respondi. Epa, eu não estou disponível, porque nesse dia eu vou ter um show, mas vou te passar o número do meu brada, é bom também. Yeah. Te mandei o número agora por mensagem, o nome dele é TPA. Ninguém respeita o humorista. Te pergunta mesmo, ah, por quê? Mas vocês humoristas, em casa também são mesmo assim? Pô, quem em casa é assim? Hã? São mesmo também assim bem engraçado em casa? Tem uma moça de berro, pô, quero manter com o humorista, é? Deve ser bem fixe, começar a rir todos os dias. Assim que namora com o humorista, chega, amor, não tem tomate. Ele fala, quem disse? Tá aqui. Amor, você fala, não tem tomate. Vamos falar, amor, não fiz hoje. Hã? E agora vem, imagina, mante comigo. Olha aí atrás como é que tá. O dinheiro do tomate. Não tem, nós somos cinco, imagina. Dividir cinco. Apesar que o Gilmar saiu atrás do grupo. Eu admiro muito essa profissão. Como é que você motiva, por exemplo, um coveiro aí trabalhar? Yeah, ui, força aí. Tem muita gente aí a morrer. É muito estranho isso. É muito estranho. Mas eu também gosto de uma profissão. Acho que não sou sozinho. Todos os homens gostam dessa profissão, que é prostituição. Eu amo essa profissão. Acho que as moças merecem mais. Né? Tem que ter mesmo um escritório. Uma cena mais organizada, a carteira mesmo. Prostituta, né? Sim, estou aí trabalhar, posso trabalhar bem, em condições. Já não acho que você é marido da prostituta. Ela chega em casa, amor, ai, estou toda cansada. Faz uma massagem. E eu quem então? Porra, estou bem fodida, é? Boa noite, eu chamo Orlando Capata. E eu, é assim que eu quero ir me apresentando, sempre começar um show. Todos os dias que eu subir ao palco, eu vou apresentar-me assim. Chamo-me Orlando Capata, eu sou humorista. Às vezes algumas piadas resultam, as pessoas riem. Outras vezes as pessoas não riem. Então aproveito de dizer, se por acaso eu contar algumas coisas e vocês não rirem, é para riam só para poder ajudar. Né? Por uma questão de solidariedade. Muito obrigado a todas as pessoas que chegaram aqui hoje. Eu conto algumas piadas, eu conto histórias. Mas eu não sou presidente da República, okay? Eu não passei em catabola. Meu pai não foi da FNLA, ok? E também eu não conversei com Banza Anza, né? É para pessoal, há muita coisa que para mim não faz muito sentido, sabe? E apesar de eu parecer ser um gajo tranquilo, mas eu aproveito os microfones para pôr aqui fora muita coisa que me dá raiva, assim. E a cada dia que eu vou assumindo mesmo essa profissão, eu vou entendendo que essas coisas que me dão raiva têm que sair, tá vendo? Reparem uma cena que me dá raiva. Vocês veem assim, né, com facilidade. Vocês conhecem cego, né? Cego, né? Todo mundo sabe como é que é um cego, né? Um gajo que anda assim, um coisito. Todo mundo sabe. Né? Se bem que eu já vi cego andar assim, ó, como é que tá tudo bem. Né? Era da Igreja Universal, por acaso. Yeah, mas que história é essa de cego usar óculos, meu? Todo cego usa óculos escuros. Para quê?
Para que consigo? Tá bom, que fosse pelo menos óculos claros, então, se a intenção dos óculos é ajudar a pessoa a ver melhor. Por que óculos escuros? Mas é que é para impedir dele ver a maldade no mundo, é para impedir dele conhecer o Presidente da República. O quê? Qual é o objetivo de usar óculos escuros? Ah, se calhar é para impedir que as pessoas olhem para os seus olhos, né? Porque também convenhamos, né? Todo mundo quer olhar na cara quer olhar nos olhos de um cego, né? Para ver aqueles olhos assim branquitos e tal, assim, uma coisa. Eu não sei porquê, não sei o que é que os olhos têm a ver com a cara, mas todo cego tem sempre uma cara esquisita. É para, eu não sei, se calhar vocês também são cegos, eu tenho familiares cegos, essa coisa não está a vos tocar. Mas é para, sinceramente, eu não vejo sentido, não vejo porquê dos cegos fazerem aquelas caras que fazem. O olho é que está fodido, mas a cara que assim. Você nunca vê a cara do Tungila, a tua Jocota? Amore, amame, amore, amame. Alguém tem que lhe dar conselho. Sei lá, que alguma coisa não está bem, mas pronto, epa, esse assunto do cego também, epa, não sei, né? Mas a mim, pelo menos, dá raiva. Por mim, os cegos deviam andar assim, com aqueles olhos na boa, de um lado para o outro.